Rosário! Viva São Benedito! Viva Santa Efigênia! Viva todo o santo da corte do céu! Viva todo mundo que reverenda no Rosário de Maria! Viva todo capitão que se acha! Viva Jesus, Maria e José! Viva a Três Coroas Santa! Viva o Tribunal Divino! Viva o 13 de Maio! Viva os negros da costa! Viva o povo daqui! Viva o povo de lá! Viva!